É, galera, o desafio mal começou e eu já tô vendo os meus companheiros reclamando. Eu acho que com certeza eu vou vencer. Beleza, aqui é o Reinaldinho, tá começando agora mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, eu tô trazendo pra vocês um vídeo de uma série que vocês amam demais, porém, de um formato totalmente diferente. Hoje, galera, nós vamos gravar aqui o desafio da bola, bolinha ou bolona. Pera aí, a gente vai comer a bola? A bolinha, a bolona, não faz sentido. Claro que não, Nicolas, por isso que eu falei que vai ser um desafio totalmente diferente do que a gente tá acostumado. Vai ser um desafio diferente, não é de comida. Ah, eu queria comer a bola. Esse vídeo, galera, vai ser bem simples. Como de costume, né? Temos aqui um copinho com três papeizinhos. Um papel escrito bola, um papel escrito bolinha e um papel escrito bolão. Como vocês podem ver, galera, as bolas têm tamanhos bem diferentes mesmo. A bolinha pequenininha é uma bolinha de tênis bem menor que as demais. A bola normal é uma bola de futebol e a bola grande é essa bola de pilates aqui, que é realmente bem grande. A cada rodada, antes da gente sortear qual vai ser a bola de cada participante, a Larissa vai falar pra gente uma ação que nós teremos que realizar com as bolas. Por exemplo, a Larissa pode falar pra gente ver quantas vezes a gente consegue bater com a nossa bola em uma raquete. Quem tirou o bolão se deu mal, porque bater com uma raquete no bolão vai ser bem difícil. Quem tirou a bola média tá ali no meio termo, né? Não é nem tão fácil, nem tão difícil. Porém, quem tirou a bolinha se deu bem, porque vai conseguir bater com muito mais facilidade na raquete. Então assim, galera, é um desafio bem legal, que a cada rodada a gente vai se surpreender com os desafios. Antes da gente começar esse maravilhoso desafio, eu já queria pedir pra você que tá nesse vídeo não esquecer de dar o seu gostei. Vamos tentar bater nesse vídeo 150 mil likes. Explode o like, porque batendo 150 mil likes eu trago mais desafios de coisinha, coisa e coisona, de ações que nem esse vídeo pra vocês. Não se esquece de me seguir no Instagram, que é @Reinaldinho, e de me seguir no TikTok, que também é Reinaldinho, beleza? Vamos logo começar esse desafio. Eu acho que todo mundo já entendeu esse desafio, entendeu a dinâmica. Larissa, fala pra gente qual vai ser a primeira ação que nós vamos ter que realizar com as bolas. Bom, galera, a primeira coisa que vocês vão ter que fazer é embaixadinha. Quem conseguir fazer o maior número repetido de embaixadinhas, leva essa rodada. Ok. A cada rodada nós vamos ter um vencedor por rodada e nós vamos marcando pontos. Quem no final do vídeo tiver mais pontos, leva de prêmio as três bolas que nós usamos nesse vídeo pra poder fazer o que quiser, pra jogar bola, pra jogar tênis, pra fazer pilates. Enfim, esse é o prêmio. Fechou? Sério? Se eu não quiser a bola. Se você não quiser a bola? É, o prêmio é a bola. Não, eu quero mil reais. A zero é seu. Eu quero mil reais. Pois é, mas a verba tá baixa, então o prêmio vão ser só as bolas do vídeo. Você já tá reclamando que já vai ter prêmio. A bola do vídeo dá pra você jogar a bola, dá pra jogar tênis, dá pra você fazer um monte de coisa. Então o prêmio é a bola e pronto. Dessa forma, galera, vamos então sortear quem vai ficar com a bola, bolinha ou bolona nessa primeira rodada, que é embaixadinha. Brenner, pode começar com você, meu amigo. Vamos lá. Dessa rodada eu vi que... com o bolão. Tomara que eu tire a bola média, tomara que eu tire a bola média, tomara que eu tire... Bola! E sobrou pra mim, então? A bolinha, né? Que pode ser muito bem ou muito ruim. Vamos lá, então, ver quem vai fazer mais embaixadinha nessa primeira rodada. Pra quem não sabe o que é embaixadinha, embaixadinha são aqueles chutinhos com a bola no ar, assim, ó. Quem conseguir fazer mais chutinhos assim com a bola no ar, vence e marca o ponto. Brenner, vamos começar, então, com você. Vamos ver, então, quantas embaixadinhas você vai conseguir fazer. Pode ir? Vai. 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5. Acertou a câmera, hein? É, mas você não foi tão mal, mano. Você fez 5 embaixadinhas com a bola grande, o que, de fato, é difícil. Agora, galera, é a minha vez. Vamos ver se eu consigo fazer mais de 5 embaixadinhas. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ah, tentou inovar aí, errou, hein? 31 embaixadinhas. Agora, vamos ver quantas embaixadinhas o Nicolas vai fazer com a bolinha. Vocês vão ver agora o profissional do futebol. Pode ir? Vai. 1, 2. Dessa forma, galera, eu venci a primeira rodada, eu fiz mais embaixadinhas. Vamos então agora para a próxima rodada. E agora vamos descobrir qual vai ser o próximo desafio que nós vamos ter que realizar com as nossas bolas. Larissa, fala pra gente o que, que a gente vai ter que fazer agora. Agora vocês vão ter que fazer uma disputa de pênaltis. Cada um vai ter 5 chutes. Quem fizer mais gols,
leva a rodada. Vamos sortear agora e vamos ver qual vai ser a bola que cada participante vai usar nessa rodada. Brenner, toma aí. Vamos ver com qual bola você vai sair. Dessa vez eu saí... Ai, com a bolinha. Eu, galera, nessa rodada fiquei com o bolão. Ai, meu Deus, eu acho que o bolão é quase o tamanho do gol. Vai ser bem difícil, mas eu vou tentar. Então sobrou pra mim, né, a bola normal. Eu acho que eu me dei bem, porque bola normal é feito pra fazer gol. Cada participante ataque com a sua respectiva bola. Vamos lá ver quem que vai conseguir fazer mais gols com elas. Beleza, a gente vai começar comigo, tá? Já coloquei minha bolinha aqui no chão posicionada. O gol já tá ali e vambora. Vamos lá, pode ir? Vai. Um, dois, três e... Nossa! Calma, pera, foi sem querer. Vamos lá, um, dois, três e... Nossa, velho, mais uma que eu errei, não é possível. Não, agora bora. Na trave. É, galera, na trave de novo. Tem mais uma chance. Um, dois, três e... Errei tudo. Bom, gente, minha vez. O Brenner errou todos os chutes. Eu acho que mesmo com a bolona, eu não vou ser tão péssimo que nem ele. Vamos lá. Primeira tentativa. Um, dois, três e... Ih, quase furou a bola ainda. Vamos lá, galera, segunda tentativa. Vamos lá, vamos lá. Ih, nossa, de bola. Também a Larissa pega um golzinho, que é quase o tamanho da minha bola, é quase impossível fazer gol. Vamos agora pra terceira tentativa. Agora vai, agora vai. Chutar pro gol com esse bolão é muito difícil. Golaço! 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 Bom, gente, vamos agora pra minha última tentativa. E eu não sou bobo nem nada, vou tentar com a cabeça de novo. Ai, na trave! Pelo menos eu fui melhor que o Brenner. E de 5 chutes, eu fiz 1 gol. Ó, se eu errar com essa bola, é porque eu sou muito ruim. Porque essa bola é ideal pra fazer gol. Então eu vou tentar, são 5 chances, né? Se eu acertar mais de 2, já tá bom, que aí eu ganho de todo mundo. 3... 2, 1. Eu achei que era desafio do travessão, mas ainda tem 4 chutes, então bora lá. 3, 2, 1 e... De novo na trave, mano, eu sou muito ruim. 3, 2, 1 e... Pelo menos um! Um foi! Tem que fazer só mais um pra desempatar com o Reinaldo, aí eu já ganho e já tô tranquilo. 3, 2, 1 e... Mano, eu sou muito ruim! Pelo menos eu tenho uma chance ainda, eu tenho que acertar. Dois! Nossa, mano, mais de 5 chutes, eu acertei 2. Bom, gente, vocês viram aí que nenhum de nós três é muito bom de futebol. Eu fiz um gol, o Brenner não fez nenhum e o Nicolas fez 2. Ponto para o Nicolas. Bora lá. Eu sabia, essa aqui é a melhor bola pra fazer gol. Então, né, deu o esperado, um pontinho pra mim, então tá o quê? 1-1-0, né, então... Dei sorte. Não tô ganhando nada, velho. Dessa forma, Larissa, qual vai ser a próxima ação que nós vamos ter que realizar com as bolas nessa terceira rodada? Bom, nessa próxima rodada, vocês vão ter 3 tentativas para acertar um alvo. Vamos então sortear e vamos ver quem vai ficar com cada bola. Vai lá, Brenner. Ai, vamos lá, pelo amor de Deus. Vai, vem uma bola boa agora, por favor. Tá, dessa vez... Eu fiquei com o bolão. No meu caso, eu fiquei com a bolinha. Se o alvo for o que eu tô imaginando, eu acho que eu me dei bem. Sobrou aqui pra mim, então, a bola normal de novo. Então, dependendo do alvo, talvez essa seja boa. Vamos lá, então, ver qual é que é desse desafio do alvo. Bom, galera, agora nessa rodada é meio que acerte o alvo. O alvo, como vocês podem ver, tá ali com a Larissa, que é meio que um bambolê que ela tá segurando. Péssima ideia que eu tive. Tô vendo que eu vou levar bolada. Quem acertar mais vezes o alvo, vence e pontua nessa rodada. Então, vamos lá, galera. Eu vou começar essa rodada com essa bola gigantesca aqui. Não sei nem se passa dentro daquele trem ali, mas vamos lá. Pode ir, Larissa? Pode! Um, dois, três e... Ai! Errei a primeira rodada, mas tudo bem. Vamos lá, tem mais 2 ainda. Vamos lá, vamos lá. Um, dois, três e... Terceira e última tentativa. Eu preciso acertar, galera. É a última tentativa. Terceira. Um, dois, três e... Ai! Ai, Brenner, minha cabeça! Desculpa.
Desculpa, Larissa. Foi sem querer. Ainda bem que essa bola não machuca. Você é ruim, hein? Bom, gente, o Brenner, como vocês viram, não acertou nenhuma vez o alvo. Agora é a minha vez. Vamos lá, vamos lá. Acertei a primeira! Segura a tentativa, hein? 3, 2, 1. Mais uma, duas! Terceira tentativa, galera. Vamos lá, que eu acho que eu consigo acertar 100%. 3, 2, 1. Três acertos, mano! O pai é muito bom! Três tentativas e três acertos pra mim. Bom, o Enaldo acertou tudo, o Brenner não acertou nenhum. Então, pelo menos, tem que acertar tudo pra empatar com o Enaldo e ter uma revanche, né? Vamos tentar. Primeira tentativa! Foi muito alto! Errei. Tem a segunda. 3, 2, 1 e... Quase pega na nariz. Minha última tentativa, eu vou tentar acertar pelo menos uma pra não ficar feio pra mim. 3, 2, 1 e... Que isso? Bom, gente, dessa forma, nem o Brenner, nem o Nicolas conseguiram acertar o alvo, então eu venci. Portanto, o placar agora está 2-1 para mim. Ai, galera, tô começando a gostar desse jogo. Bom, gente, mais uma vitória pro papai. O Brenner, tá, gente, realmente tá bem atrás, vai ser bem difícil ele conseguir ganhar, só se ele tiver uma reviravolta muito grande no jogo. Eu acredito que esteja mais nas mãos do Nicolas, porque se o Nicolas ganhar agora o próximo desafio, ele empata comigo em 2-2 e aí obriga a gente a ter mais uma rodada de desempate. Então, Larissa, fala pra gente qual vai ser a próxima ação que nós vamos fazer com as bolas e vamos ver quem vai pontuar. Bom, galera, agora vocês vão ter que jogar boliche. Quero ver a habilidade de vocês, hein? Vamos sortear e vamos ver quem vai sair com cada bola. Lembrando que, como é um desafio de boliche, as bolas maiores levam mais vantagem. Tá, vamos lá. Vamos ver com qual que eu vou sair aqui. Vem bola, por favor, por favor. Ah, bola. Pelo menos não é bolinha. Então, não tô com tanta má sorte assim. Agora é tudo ou nada. Eu tiro bolão e dou muita sorte, ou eu tiro bolinha e dou muito azar. Então, no caso, eu dei muito azar. Tirei bolinha. Bolinha pra boliche, eu acho que eu mal consigo acertar o pino. Sobrou aqui pra mim, então, a bola gigante, bolão. Vamos lá, então, pro boliche, né? Tomara que eu consiga dar uma mitada e consiga pontuar. Eu vou ganhar dessa vez, hein? Como vocês podem ver, nós temos aqui os nossos pinos de boliche. Vai ser, no caso, uma tentativa para cada participante. Quem derrubar mais pinos com a sua bola, vence e pontua nessa rodada. A primeira rodada vai ser comigo. Então, vamos lá. O problema é que é uma chance só. Então, ou erra, ou acerta, ou faz strike. 1, 2, 3 e... Não. Era só acertar o bolinho de pino ali que eu acertava, velho. Vamos ver quantos pinos eu vou acertar com a bolinha. 1, 2, 3. Pelo menos eu fui melhor que o Brenner. 1, 2, 3 pinos de boliche. Agora é torcer pro Nicolas acertar menos que isso. E aí eu pontuo nessa rodada, mesmo tirando bolinha. Eu não vou nem contar, não vou fazer nada, só vou jogar, ó. Ai, ai, deixa eu acertar. Acho que acertei todos. É, galera, o Nicolas jogou a bola dele e destruiu os pinos, né? Sem discussão, o Nicolas conseguiu fazer um strike, portanto, ponto pra ele. Ah, deu o esperado, né? Deu o esperado, bolão venceu, como sempre, né? O jogo está empatado em 2-2. Vamos agora pra nossa última ação que nós vamos realizar com as nossas bolas. Se eu pontuar, eu ganho. Se o Nicolas vencer, ele ganha. E se eu vencer? Nada acontece. Larissa, fala pra gente então o que, que a gente vai ter que fazer agora. Agora eu quero ver quem fica mais tempo segurando a bola pro alto. Assim? Teste de resistência? Exatamente. Ah, nossa, tá brincando comigo. Não, mas quem tirar essa bola aqui já era. Já era. Perdeu. Quem tirar a bolinha se deu bem. Vamos então agora sortear quem vai ficar com cada bola e vamos ver quem vai vencer esse desafio. Tá, vamos lá, vamos ver com o que eu vou sair agora. Por favor, venha a bolinha só pra eu ganhar essa rodada, por favor. Ah, pronto. Bola! Agora, galera, tudo ou nada. Ou eu saio com a bola mais pesada e não vou conseguir vencer essa rodada, ou eu saio com a bola mais leve e vou levar muita vantagem. Nesse caso, bolinha.
Eu acho que agora eu me dei muito bem e eu tô bem próximo da vitória. E sobrou aqui pra mim, então, o bolão. Mano, já era pra mim. Dessa forma, galera, vamos então pra nossa última rodada e vamos ver quem vai vencer. Agora é o último desafio desse vídeo. Nós três vamos ter que estender a mão assim, ó. A mão tem que ficar totalmente reta. Nossa. E aí nós vamos ver quem vai conseguir ficar mais tempo segurando a bola com a mão reta. Quem segurar a bola por mais tempo, vence. Bom, gente, vocês então estão preparados? Preparado. Não. Vamos começar esse desafio então em 3, 2, 1, valendo. Nossa, mano. Cansei já. É, a minha bolinha tá tão levinha, meus amigos, que eu acho que eu consigo ficar aqui o dia todo. É, a minha não é tão leve, mas também não é tão pesada quanto a do Nicolas ali, né? Não, o problema é que a minha não é pesada, ela é grande, eu tenho que ficar equilibrando, aí dói mais o braço. Nossa. Essa aqui não tá tão difícil não, mas tá começando a pesar, tá começando a pesar. É, galera, o desafio mal começou e eu já tô vendo os meus companheiros reclamando. Eu acho que, com certeza, eu vou vencer. Ai, mano, ela é muito grande, desajeitada. Ai, calma. Calma, tá indo, tá indo. Eu tô pensando uma coisa aqui. Eu não ganhei nenhum desafio, né? Não. Então por que que eu tô participando desse? Eu não vou ganhar de qualquer jeito. Ah, eu não vou participar, não. Pra que que eu vou participar se eu não vou ganhar de jeito nenhum? Ah, eu vou sair desse jogo, tô nem aí. Portanto, agora tá só entre eu e o Nicolas. E, galera, mesmo segurando essa bolinha, tá começando a doer meu braço. Porque só o fato de ficar com o braço nessa posição já cansa. Mano, tá muito difícil, mas eu não vou perder. Eu vou provar que mesmo com essa bola imensa aqui, eu vou ganhar. Não vou perder. Mano, eu não pensei que ficar com uma bolinha na mão ia dar tanto trabalho. Mas eu não posso desistir. Eu tô com a bolinha, mano. Tô entrando em equilíbrio. Tô entrando em equilíbrio. Desiste, Nicolas! Não! Tô em equilíbrio. Soltou! Mesmo eu não sendo favorito com a bola grande, todo mundo achou que eu ia perder. Mesmo assim eu ganhei, porque eu usei uma técnica e ganhei! E agora eu quero meu prêmio e... Ai, mano, era as três bolas, né, o prêmio. Você tá reclamando? Tô. Você ganhou, mano. Vai ganhar três bolas pra você fazer o que você quiser aqui. A bola média, a bola pequenininha e a bola grande. Esse é seu prêmio, Nicolas. Você realmente, mesmo não sendo favorito, conseguiu vencer de mim. Parabéns. Mas se eu vender isso aqui, não dá nem 50 reais. E assim, galera, mesmo perdendo, eu gostei muito de gravar esse vídeo. É um modelo um pouco diferente do desafio da coisa, coisinha e coisona. Então eu espero que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o like. Vamos bater muito, muito, muito like mesmo nesse vídeo, que é muito importante. Não se esqueçam mais uma vez de se inscrever no canal se vocês não forem inscritos. Rumo aos 14 milhões de inscritos. A gente tá chegando, tá muito perto. Então, mano, manda o canal pra todos os seus amigos da sua sala, pra todo mundo da sua família, que eu tenho certeza que com vocês a gente vai conseguir chegar em 14 milhões o mais rápido possível. Não se esqueçam também de me seguir no Instagram, que é @enaldinho, e de me seguir no TikTok, que também é enaldinho, beleza? Até o próximo vídeo. Valeu, falou e pá!